Olá pessoal, beleza, beleza, beleza? Fernandinho Itaúna mais uma vez e olha onde nós estamos, aqui na Rua dos Tatuís, ó. Essa rua se chama Rua dos Tatuís e essa rua aqui, pessoal, se chama Rua dos Pescadores. E por que que eu estou aqui nesse cruzamento? Porque nós queremos mostrar para vocês a pousada Catavento, que é parceira aqui do canal Fernandinho Itaúna. Então, ó, bom dia, seja bem-vindo ao canal Fernandinho Itaúna. Então, você que pensa se hospedar num lugar top, ficar em um lugar que é perto da rodoviária, perto da praia, perto do centro de Saquarema, então, ó, eu recomendo a pousada Catavento. Então, ó, você que vai vir de ônibus, aqui, ó, subindo, vai para a rodoviária de Saquarema, ou quem vem da rodoviária para a Rua dos Tatuís, tá? E quem vai ficar aqui na pousada Catavento, ó, você pode pegar aqui a Rua dos Pescadores, ó, e ir direto para a praia, tá? Aí, ó. Bom dia, você está no canal Fernandinho Itaúna. E aqui, indo direto, ó, você vai para o centro de Saquarema, aqui, ó, na Rua dos Tatuís. Então, sem mais enrolação, vamos conhecer a pousada Catavento da Ana Clara, né? Que é um espetáculo, tem um sorriso maravilhoso, uma recepção muito top. Um lugar que eu super recomendo para você ficar. A pousada Catavento, ó, essa rua muito bonita, olha só pessoal, ó, é pertinho, 6 minutos da rodoviária, 6 minutos do centro de Saquarema, 6 minutos da praia, pessoal. Então, ó, você que vem a pé, e aqui está, ó, aí, ó, pousada Catavento, ó, olha só, uma entrada muito top, uma entrada muito legal, ó. A minha bike tá ali, ó. E aqui essa entrada muito show. Então, ó, você que pensa em vir para Saquarema aí, agora em novembro tem diversos feriados, ó. Com essa entrada aqui muito linda. Olha só, pessoal, que entrada maravilhosa, ó. Aí aquela planta ali muito bonita que eu gosto muito, já comentei diversas vezes com vocês, ó, sobre essa planta ali. A gente vai mostrar tudo, ó. Então, vamos entrando aqui. Que é claro, quem vai falar, quem vai mostrar a pousada aqui pra gente, né? É a própria Ana Clara. Então, ó, olha só, que esse estacionamento gigantesco, mas ela vai falar melhor sobre isso, ó. E aqui está, ó, a recepção. Você chegando aqui, ó, pode entrar direto, ó, que ela vai te receber muito bem. Então, ó, vou chamar aí a Ana Clara para ela poder te apresentar ali, ó. Ó quem está aqui, ó. Oi, bom dia! Bom dia, Fernandinho. Tudo bom? Tudo bom bem? Dia. Como é que você está? Bom, vamos conhecer a pousada? Vamos lá. Então vamos, ó. A Ana Clara vai mostrar aí pra gente, ó. Tudo aqui é um lugar maravilhoso que você vai poder passar com a sua família. Esse lugar é muito show. Então, ó, vamos aí que a Ana Clara vai mostrar tudo pra gente, ó. Aqui, o que é isso aqui? Chamariz, onde a gente tira foto sempre, em cima do gato também, o gato guerreiro. Ah, é? Olha só, pessoal, isso aqui, ó. Ela fala que é um gato, mas um gato desse tamanho eu nunca vi, né? Mas tudo bem, é o gato guerreiro. Então, vamos conhecer aí as instalações da pousada. É, então vamos, ó, vamos conhecer. Aqui é um barzinho, funciona de noite também? Também, sim. Já tô, assim, atende a pousada, né? Ah, tá. É, os hóspedes. Isso. Uma areazinha aqui. Uma manutenção aí, pintando a piscina. Aqui a piscina, ó. Vamos conhecer essa parte aqui. Mesinha de ping-pong aqui, pessoal, ó. E aqui tem essa área da piscina que os hóspedes podem usar qualquer dia. Qualquer dia, de 8 às 9 da noite. Ah, é, isso é importante. Fala aí sobre... De 8 às 9 da noite, tudo funciona das 8 às 9 e meia, na verdade, para depois a gente ter o horário de silêncio, né? Respeitar a paz e a tranquilidade. Aqui é super tranquilo, nada de bagunça, todo mundo, né, brincando moderadamente. Moderadamente, viu, pessoal? Então, ó, vamos conhecer. A piscina daqui, ali tem um banheirinho de apoio, uma ducha, tem duas duchas externas, uma ali e uma mais ali perto do portão, que serve para quem vem mais da praia, né? Aham. Uhum. Aqui tem três quartinhos. Aqui são o quê? São três quartos aqui nessa Isso. parte aqui de trás? Dois de casal e um para até cinco pessoas. Ah, o último lá é para até cinco pessoas. Isso. Que já é um grupo maior. Para lá era de serviço. Ah. Aí vamos conhecer aqui, olha aqui, essa parte aqui interna. Ó, estamos mostrando para vocês. Aqui é a sala de estar, pessoal, ó. Olha só que espaço legal, ó. Muito legal.
Olha só, você conferindo aqui, ó. Para quem gosta de tirar foto, aqui tem um lugar instagramável. Olha só, eu primeira vez que eu vim, que eu vejo isso aqui, ó. Eu até comentei com ela mais cedo, ó, que é a primeira vez que eu tinha visto isso aqui. Isso aqui é uma pintura, tá, pessoal? Não é quadro, não, né? Não, quase todos os quadros da pousada, inclusive todos dessa sala, são quebra-cabeças. Mas esse não é. Nos quartos, a maioria dos quartos tem quebra-cabeça também. Por que Mas quebra-cabeça? surgiu de uma brincadeira. Aquele painel da piscina que hoje tem a igreja pintada, ele era um quebra-cabeça de 24 mil peças. E poucas pessoas já fizeram aquele quebra-cabeça. Aí entrou num site de quem já tinha feito, meu marido que fez, Axel que fez. E aí ficou assim, ah, e tem quebra-cabeça lá. E tipo, então vamos botar quebra-cabeça em todos os lugares. E aí ficou com vários. Pô, que legal, ó. Aqui tem uma mesinha de futebol de botão, ó. Lembra da minha infância, ó. Isso aí é para os antigos. Eu brinquei muito disso. Então, ó, vamos conhecer aqui, ó. Eu ia chegar mais cedo, galera. Só que eu dormi muito. A praia está me cansando, ó. Mas eu ia chegar mais cedo. Aqui é o quê? Ah, ela tem uma parte aqui, pessoal, muito legal. Aqui mais uma parte também, né? Que é pro café da manhã, né? Ah, é. Fala isso aí mais um pouquinho, por favor. Explica aí para as É uma pessoas. áreazinha de apoio, às vezes a pessoa ou sobrou alguma coisa do almoço, quer fazer no jantar, ou quer fazer uma comidinha para criança, fazer uma pipoca à tarde. Aí tem aqui uma piazinha, um micro-ondas e um liquidificador para quebrar um galho. Tem cadeirão aqui, tem cadeirão na outra sala para um bebê. Ou seja, então o hóspede aqui, ele pode então usar esse serviço Pode, também. pode. E... Nessa sala aqui ele pode fazer o que ele quiser né, dessas comidinhas e tudo isso. Ah, então tá bom. Então vamos continuar Boa. conhecendo. Você tem que conhecer o banheiro é a parte mais legal. É, então Você não vamos lá. conhece, não? Não. Olha, então já entra você conhecendo. Então Olha vamos pra cima, conhecer. olha o teto embaixo. Aí, pessoal, ó. Como é que é aqui? Só empurrar. Só empurrar? Isso. Ih, olha só isso aqui, pessoal, ó. Ela vai explicar disso aqui, ó. Eu Olha achei. só. Aqui tem um barquinho com pescador. Aqui, ó. Em cima um barquinho com Os pescador. pezinhos, é como se a Ó. gente estivesse no fundo do mar. Ah, tá. Como se a gente estivesse no fundo do mar. Isso aí, ó. Tem a moreia ali, aqui embaixo. Ah. E Aqui se essas você for pinturas. atrás da porta, tem a parte de trás da sereia. Da sereia, olha só. Bonito aqui, bem temático, ó. Olha só, pessoal, ó. Essa aqui é a graça da pousada, ó. Esse banheiro aqui, ó, totalmente diferente, ó. Aí, ó, aqui é a porta de trás, que a gente está mostrando para vocês, ó. Banheiro bem temático mesmo, é como se fosse o fundo do mar, né? Não é isso? Ou eu falei Não, bobagem? exatamente. Agora olha aqui, a porta também para você sair. Aí, pessoal, ó, a porta também. Então, aqui é como se uma visão de como se estivéssemos no fundo do mar. Um naufrágio, a porta, né? É, olha só. Aí tem a pia aqui, ó. Muito legal, ó. Oi, ó. Tá vendo? Espelho pra mulherada que gosta. Então, ó, vamos continuar conhecendo a E o pousada. engraçado é que o banheiro tá aqui desde que a gente abriu a pousada, tem 18 anos, e muita gente não conhece ainda. Ah, é? Porque todo mundo vai pro banheiro do quarto e às vezes não vem Não aqui. vem aqui nesse espaço, nesse anexo. Estamos mostrando aí pra vocês, ó. Hoje a pousada tá bem cheia, então eu só vou conseguir mostrar um quarto que fica aqui em cima, que o acesso não é tão fácil, mas a gente vai aqui daqui a pouco para acabar de mostrar a área comum. Às vezes o pessoal pergunta se tem estacionamento, tem esse estacionamento enorme. Ó, pessoal, estacionamento muito grande, com bastante sombra. Olha só que árvore bonita, ó. Muito legal, uma árvore gigantesca, ó. E todo esse espaço aqui de estacionamento, ó. Que dá para aproveitar, descansar bastante, ó. Tem um banco ali, ó. Olha só, uma área bem grande. É, aí, ó. Então vamos continuar mostrando aí para vocês, ó. Vamos conhecer então um quarto. Vamos cair no quarto Vamos primeiro? lá, vamos lá. Ou você quer ir em outro lugar? Eu ia te mostrar o resto da área Ah, externa então também, mas vamos, se você. vamos lá. Só para acabar de ver aqui Isso embaixo. é, vamos lá. Vamos mostrar aqui, ó. Tem esses quartos aqui. Ah, aqui tem mais quartos, E aquele pessoal, ó. bagunçado? Ó, tem mais quartos aqui. Aqui são quantos quartos? São 15 quartos no total. Ah, e essa parte aqui de trás? Tem aqueles três lá da frente, tem dois aqui em cima e oito aqui Ah, embaixo. oito aqui Oito aqui. embaixo. Ó, um espaço bem legal. E o interessante é que eles são separados, né? Ou seja, a São. pessoa tem mais privacidade, né? E Isso, né? aqui tem rede
pra botar em todos eles. Ah, é aqui, ó. Tem os encaixes de rede, ó. Você pode botar uma rede no final de tarde, né? Veio da praia, caminhou, conheceu a cidade, ó. Aí bota uma redezinha aqui, ó. Bem legal. O bom que eu gostei é que tem essas divisórias, ou seja, você tem uma privacidade muito legal mesmo, com a sua esposa, com o filho, com o marido, ó. Pode aproveitar bastante. E aqui ainda tem essa parte, né? Ah, pessoal, ali tem sinuca aí pra quem gosta, totó, ó. Muito legal, ó. Barulho de passarinho. Ó, o passarinho cantando, ó. Ó, espaço ali para a criançada. E essa área é gigantesca. Olha só, pessoal, o tamanho, ó. É muito grande, ó. Tá vendo? E pertinho do centro de Saquarema, perto da rodoviária, você que está, vai vir de ônibus. Pertinho da praia de Itaúna, ou seja, tudo muito próximo. Você nem precisa de carro de aplicativo, táxi, nem nada, porque você consegue fazer tudo a pé aqui, porque é muito próximo do centro da cidade, ó. E vamos continuar conhecendo, ó. E a pousada, Fernandinho, é bem acessível. Tem essa parte, se você for reparar, do café da manhã pra piscina tem rampa. Pro café da manhã também dá pra dar acesso pro cadeirante. O banheiro da piscina dá pra cadeirante. E essa parte toda aqui que vai dar num quarto que fica ali atrás, que hoje está ocupado, que também tem acessibilidade. Ah, eu ia falar exatamente isso. Me parece que tem um quarto aqui pra pessoa que tem mobilidade reduzida. Isso. Só que tá ocupado agora, a gente não vai conseguir ver. Aham, uhum. Mas tudo bem. Mas a pessoa, quando a pessoa fazer reserva, ela pode solicitar, tem, no tem caso. Tem Instagram, dá pra ver todos os quartos. Ah, então beleza. Então, ó, mesmo quem tem uma mobilidade reduzida, ela pode solicitar um quarto específico que aqui na pousada atende também a essas pessoas. Mas agora a gente vai pro mais difícil. Agora nós vamos pra parte mais difícil, ó. Ó, aqui é uma escadinha aqui, ó. Mas é simples de subir. Então vamos lá. Tem duas partes que estão aqui em cima, mas isso. Também, se a pessoa avisar pra gente que não pode, a gente busca um quarto que ela consiga ficar melhor. Ah, tá. Então tem essa possibilidade também. Mas eu acho que aqui em cima tem um visual bonito, né? É uma delícia. Então vamos conhecer essa parte. Esse é o grande prêmio quando chega. Esse é o... É a maior varanda. Aqui, ó. Tem um quadro aqui, ó. Bem legal, ó. Gente, quebra-cabeça. E aqui nós temos um quarto. Olha o tamanho desse quarto, pessoal, ó. Ó, antes da gente mostrar a parte principal, olha o tamanho desse quarto, ó. Ventilador aqui, ó. Um quarto bem grande, ó. Com sofá. Todos têm ar-condicionado. Aqui é uma cama de casal e uma cama de solteiro, né? Ou seja, dá pra... Tem mais uma pra puxar embaixo da cama. Ah, ainda tem mais uma ainda embaixo da cama? Ou seja, então, uma família com quatro pessoas, um casal e dois filhos, pode ficar aqui nesse quarto. Isso aí. Então tá bom. E agora tem uma parte aqui, ó, muito top, ó. Essa é gostosa. Olha só, pessoal. Olha o varandão que tem aqui, ó. E tem rede. Tem rede, tem essa mesa aqui, ó, pra você descansar, contemplar. Olha só o visual, ó. Muito legal, ó. Bem tranquilo. Muito tranquilo, ó. Esse visual muito legal mesmo, ó. Tem um varandão muito show. Ó. A gente mostrando aqui pra vocês a pousada Catavento. Daqui a pouco a gente vai falar o contato aí pra você entrar em contato direto com a Ana Clara. Ó. A gente mostrando aqui esse quarto. Todos com ar-condicionado, ó. Gostei desse quarto aqui. Tem um espaço muito grande, ó. Bem amplo, ó. Tem uma TV ali. E é legal, Fernandinho, que a gente, toda a nossa eletricidade, ela vem da luz solar. Ah, as é aí, ó. Aqui, ó. Ali a placa, então, ó. Tem placa ali, tem placa nesse telhado também. Aí, pessoal, toda ó. Toda a energia da pousada. Olha só, um visual bem legal também, ó. Quando é o pôr do sol, dá pra ver o pôr do sol aqui. É bem bonito. É o pôr do sol, fica desse lado, né? Aham, uhum, bem bonito. Aí, ó. A gente mostrando pra vocês aqui a pousada Catavento, ó. Tem banheirinho aqui, se quiser. Ah, o banheiro é aqui, ó. Ó, um banheiro bem amplo também, tem um pessoal. Closetzinho, ó. Aqui é o quê? Um closetzinho, né? Aham, uhum, ó. Espacinho entre o espacinho bem legal. Frigobar. E aqui o banheiro, ó. Que é bem grande. Olha o tamanho desse banheiro, gente. Olha só. Eu gosto de banheiro grande, né? Olha só. Aqui um espelho gigantesco, ó. Olha só. Tamanho muito bom. Bonito aqui essa parte, hein? Cadê a Ana Clara? Ó, fala aqui um pouquinho. Muito legal aqui com esse espelho, com esse armário, ó. Esse é dos... Eu acho que é o maior quarto, na verdade. Ah, esse é o maior quarto? Acho que é. Ah. O maior.
Tem, não por mais pessoas, né? Lá embaixo tem quarto para cinco, mas acho que de espaço é maior e com essa varanda é enorme. Uhum. Só um pouquinho mais difícil para chegar, né? Uhum. Mas é o visual é muito legal, é. E o quarto é muito bom, tamanho muito excelente, ó. Tem uma árvorezinha de pitanga, ó, que a gente não consegue alcançar. Esses dias tinha uma menina aqui, ela desceu aí, e me pediu pitanga. Ela falou, tô vendo uma árvore. Pede pitanga. Não consigo alcançar. Então, um banheiro bem grande, ó. Muito quarto legal. Você alcança a árvore de pitanga. Aí, ó. Aqui a área do box, ó. Espaço muito eles grande. Eles têm também esse negocinho pra segurar. Ah, tá. Pra não escorregar, isso, ó. Que é importante também. Tapetinho pra botar no box, tem junto com as toalhas. Aí, pessoal, ó. Então, vamos continuar. E tá os acidentes também. Então, ó, vamos continuar rodando aqui, mostrando. Esse quarto aqui eu gostei muito. Olha só o tamanho. Muito grande, ó. Aí, a gente mostrando pra vocês o ar-condicionado. Então, e essa área aqui, muito legal. Então, vamos descer. A gente já viu tudo. Então, vamos rodar ali embaixo. Aí, a Ana Clara vai passar o contato para vocês, que a gente não falou ainda. Aqui, ó, uma janela, ó. Aqui, bem tranquilo para subir, tá, pessoal? Ó, não é difícil para subir, não, tá? Bem tranquilo mesmo. E você está pertinho do centro da cidade, tá? Isso é o mais importante. E agora ela vai falar aí pra gente, né? A forma de entrar em contato, né? Tem o site, é www.pousadacataventosaquarema.com.br. O Instagram, que hoje em dia é o que a gente mais usa, né? Que é @pousadacatavento. E o WhatsApp é 22999614858. Repete o WhatsApp. 22999614858. Vocês trabalham com alguma agência de publicidade, booking? Trabalho com a booking, mas... Mas o melhor é entrar em contato direto, né? A pessoa já olha todos os quartos, já escolhe qual quarto que ela quer, já fala qual a necessidade, eu quero varanda, eu quero acessibilidade, não quero em cima, quero embaixo. E também, né, às vezes até consegue um preço até melhorzinho, né? Quando eu entro em contato direto, eu particularmente viajo bastante, então eu gosto de sempre entrar em contato com o estabelecimento, porque aí a gente vê dia. E às vezes, né, acontece também de imprevisto, né? Isso possibilita de você trocar com mais facilidade do que quando você faz por uma agência ou um site de publicidade. Isso facilita bastante. Então a gente está mostrando aí para vocês um pouquinho, ó, mais uma vez aí esse estacionamento gigantesco. E aqui na frente tem algo muito legal que eu quero que a Ana Clara fale um pouquinho, ó. Vamos aqui na frente que eu vi algo muito legal aqui, ó, que eu tenho certeza que você vai querer tirar uma foto muito legal. É uma árvore que tem aqui na frente, ó, que a gente não mostrou ainda para vocês, mas na entrada eu vi uma árvore aqui muito legal, ó, que é um espaço muito legal, pessoal. Olha só, mais uma vez, ó, tamanho gigantesco, ó, desse estacionamento, tá? Então, você não paga extra. Você não paga extra, tá? Por estacionamento, tá? Já tá... Que você não aparece em lugar nenhum. Ah, ele tá ali escondido, não, ó. Não, vem aqui, ah, ah. E aqui, pessoal, ó, ali tem uma árvore muito bonita. Acho que a Ana Clara sabe o nome daquela árvore ali, ó. Qual essa o nome daquela árvore ali? Palmeira. Essa ali, ó. E aí a gente vai finalizar, ó. Olha só, pessoal, ó, um quintal muito legal para tirar foto. Tirar foto em lugares verdes, né? Sempre é muito legal. E aí essa árvore é muito legal. Qual o nome dessa árvore? Bismarck. Bismarck? Aqui, né? É, essa aí mesmo. Olha só, pessoal. Então tá aí, a gente mostrando para vocês, ó. Ó, sol aparecendo, ó, esse dia maravilhoso, ó. Então, ó, está aí, ó, para você se hospedar. Tem vaga aí para... Tem feriados em novembro. Tem. Tem disponibilidade? Tem uma vaga pro dia 15. Ah. Pro dia 2 tem um monte ainda. Réveillon e verão, também janeiro. Tem vaga e já estamos fazendo reserva. Já estão fazendo reserva. Tá. A WSL já divulgou o calendário para 2025, mas vocês têm alguns compromissos. Já. Para então, 2025, WSL já tá cheio. Já tá tudo ocupado já. Mas tem diversos feriados em 2025, então, ó, você pode vir para cá. Já vai se programando. Já vai se programando. Tem todo o verão aí. Tem todo o verão aí, final de ano chegando. Então, ó, a gente agradece aí a Ana Clara aí. Algumas considerações? Nada. Nada. Eu sou fã do Fernandinho, igual todo mundo. Fernandinho é uma pessoa maravilhosa. E é isso.
isso, gente. Agradecer muito. Então tá bom, pessoal. Ó, venha se hospedar aqui na pousada Catavento. É um lugar espetacular, próximo da rodoviária. Você que não tem condução própria pode ficar aqui. Próximo da praia, próximo do centro de Saquarema, que tem lá a Praça Casa da Pedra. Um lugar maravilhoso. Próximo da lagoa também, ou seja, tudo aqui é muito próximo, então mesmo que você não tenha condução própria, você consegue se locomover muito fácil e muitas das coisas você consegue fazer a pé, tá? Então você ainda economiza não usando carro de aplicativo ou táxi, porque aqui a localização é espetacular, tá? Rua dos Tatuís... Número 82. 82, então, ó... Início de Itaúna. Então tá bom, muito obrigado aí, ó, e você, ó, a gente encerra por aqui, ó, mostrando aí pra vocês a pousada Catavento, muita gente estava pedindo aqui no canal Fernandinho Itaúna, e nós estamos aí atendendo a vocês, ó. Um bom dia, tudo de bom, muito obrigado, e até a próxima, valeu, galera, esquece de curtir aí não, tá, curte, comenta e compartilhe, tá, bom dia, obrigado!